pra suas armadilhas psicológicas. Ninguém tá tentando te pegar. Tô aqui pra te ajudar a processar suas emoções. Emoções são um tipo de passagem. Levam a sentimentos que liberam o choro. E eu não DJ Pedro Beat. Esse é o Pedro Beat. Só lança brava. Emoções são um tipo de passagem. Levam a sentimentos que liberam o choro. E eu não choro.